Então tu balança essa peru. Não! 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 Vai! E cara, que a roupa tem resposta? Me conta! E essa vaquejada? Vai ser aonde? No Siqueira! Caia! Bicho, eu disse, vai ser da onde? Não, meu amor, mas o babado é o guarda de trânsito. Olha aqui, mano, se ele for pro sol, tem não. Não, mano, ganha milhões, eu tô toda animada. Abre, vai, vai, vai. Você vai pra casa, vai pra casa. Mas eu vou ser do juiz. E o juiz? E o juiz? Cadê o juiz? Ó, vai. Mas a moda agora é blue size. Vai ter um golpe de calcinha. Olha a cara, olha a porra. Não, é que silêncio, beleza, tem nome, agora. Sabe por que eu não depilo as minhas perninhas? Porque amanhã, de manhã, eu sou homem, diferente delas. O casamento na praia, me conta. Ah, claro, linda mulher, tá bom? Coragem, Brasil. E onde é o enterro? Tem que casar mesmo. Eu só quero saber se já começou o filme do Dragon Ball, porque olha o Madibu aqui. Vai, Bela, meu Deus, puxado. Olha o Madibu, querida. Vai, Pikachu. Cuidado que vai voltar. Representando a classe gorda, porque a classe safada. Meu amor, você é comido só com feijoada. Meu amor. É isso, dá em qualquer prato. Essa carne é frio. Não. Até o Roberto Carlos já comeu. Agora eu quero saber. Kamehameha. Vai, é hora de mofar. Oh,
Enio, eu hoje trouxe todas as glitetes para a beira-mar. Elas já brincaram nos balanços, nas gangorras, fizeram uma festa. Agora elas não sabem qual é a prova de hoje. A prova de hoje, estão todas preparadas para a prova, gente? Sim! Elas nem sabem o que, que é. É o seguinte, hoje a prova é a seguinte. Corrida e levantamento de bofe. Pra dificultar mais ainda, Enio Carlos, eu vou colocar elas na praia, na areia, pra ver quem consegue, com o menor tempo, vencer essa prova. Agora é o seguinte, preste atenção. A equipe vencedora são as duas equipes. A equipe de cá qual é? As Travequetes. E a equipe de cá? As Completas. Travequetes contra as Completas. É o seguinte, a equipe vencedora, o prêmio que eu vou dar, Enio Carlos, é o seguinte. A equipe que ganhar vai ficar desfrutando de sombra, água de coco, numa legal aqui na barraca, na praia. A equipe que perdeu, eu sinto muito que eu posso dar o vale transporte para elas irem embora de ônibus. Então já estou aqui com um rapaz que vai ser o modelo, que vai ser a prova, né? O elemento da prova para a gente começar essa prova. Vai ser na areia, que é para complicar mais ainda. Preparadas? Sempre! Preparadas? Vai ser pra pouco! É como eu falei, eles têm um mutante, mas a gente tem um lupa-lupa. Esse evolui, viu, querida? Essa aqui é a... geneticamente transmutada e diferenciada. Então, Enio Carlos, vamos ver quem vai ganhar com a equipe vencedora, as Travequetes ou as Completas? A gente coloca na Yara. A gorda, que me tomou. Mas tu sabe que o Barba Azul tá na outra equipe. Gente, e o Barba Azul é muito perigoso. Mas o Madibu é mais. Não, eu acho. Agora tem que ser a Tiquitita. A Tiquitita não vai ter força, viado. O seguinte é esse. Olha, eu voto na Nayara. Eu voto nela. Porque ela vai. Ela pode esperar. Meu outro vai ser muita areia de cemitério na cara dela. Mas a Nayara, ela é gorda, mas ela tem força, viado. Mas ela vai encalhar na areia. Vai que ela encalha, né, amiga? Na areia. A Semi é só uma folha voando, né? Melhor pra ela, que ela não vai ter força. A Semilhão vai ter força, é verdade. É, tipo, e outra coisa, a gente tá na vantagem. Que a gente é bonita, né? Beleza, querida. A gente é bonita, né? Beleza, a gente é bonita, né, as Travequetes? Verdade. Óbvio. Nós somos meu amor. Ela que me aguarda, querida. Ela que me aguarda, aquela gorda, aquela... Areia de cemitério na cara da areia. Ai, o Ceará está muito calor. Viemos para ficar. Vai, bicho. Elas não são de nada, elas não perdem por esperar. Somos completas. Todas. Aquela mutante, ela me paga, querida. Elas têm um mutante, mas a gente tem um lupa-lupa. E esse evolui, querida. A seleção é nossa, Neymar. E eles vão... Ela, eu vou acabar com aquele Neymar, deixa ele. Ele falou do meu truque, mas eu vou trocar ele, aquele guarda de trânsito. E a música... Branco! Porque nós somos completos. Exatamente completos. Porque esse cara não dá. O Ceará pede beber muito pra aquela Ohara, porque ele é um bicho. Bem, e no campo de prova, eu já tô aqui com as duas equipes, é o seguinte, as equipes vão sair daqui, a primeira vai sair daqui, vai até lá com o rapaz nas costas, vai ser o levantamento de bofe, ela vai passar até a outra equipe, deixar o rapaz lá e voltar a entregar a outra e assim por diante, até chegar o ponto final da história. Sendo que essa equipe do lado de cá, a Emily, ela tá operada do peito, ela acabou de colocar a prótese dela, então... Ela, uma das componentes da equipe vai ter que dar duas voltas. Quem vai dar duas voltas? Eu. Então ela vai dar duas voltas para concluir a prova, tá bom? Então, dada a partida, começando a equipe das Travequetes vai dar início à prova de levantamento e corrida com bofe. Vamos dar partida agora. É um,
dois, três, já! Valendo! Valendo, tá terminando, tá terminando. Tá terminando, tá terminando. Tá terminando, vamos ver o tempo que elas vão fazer, a equipe das Travequetes. Vale, terminou. Travou. Como foi cronometrado, o relógio tá marcando esse tempo aqui, olha. Tá bom? A equipe das Travequetes, valendo já. Obrigada, viu? A equipe agora das completas, né? O mesmo rapaz, o mesmo peso, pra não ter diferença, tá bom? Quem vai começar a prova? Arraiz. Arraiz. Tá valendo. Um, dois, três. Valendo! Na areia, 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 na areia. Na areia. Vai. Vai. Ei. Valendo o tempo! Acabou! O tempo dela, das completas, foi esse daqui, ó. Tá doido? Bem, eu tô aqui com a juíza, que tava aqui olhando todo o tempo, né, da competição das meninas, do glitter. Quem tirou o menor tempo? As Travequetes, com 97 centésimos de diferença. 97 centésimos? Centésimos de diferença. E quanto foi a pontuação delas? 54,43. 54,43. E a outra? 55,40. Gente, por causa de uma diferença pouca, né? Pouca diferença. Então as Travequetes vão ficar? Vão ficar com a praia. A praia tomando água de coco. Praia e disposição de tudo isso, né? Agora quando eu der a notícia... Aí vai ficar todas tristes, as completas vão ficar incompletas sem a praia. E pior que uma das completas vão ter que ir pra Belinda, né? Ah, infelizmente. Vão ter que sair, né? Infelizmente vão ter que sair uma. Vamos ter que dar notícia, né? Vamos lá ver. Neymar, você é de qual grupo? Da Travequete, o grupo vencedor, com certeza. Ainda quer ver ela aprender a me cruzar. Areia de cemitério, pra ser calçada. Travequete, a Travequete. Ai, realmente, de cara não dá. Olha aí, ó! Agora eu tenho notícia pra dar. Vem cá, a juíza aqui, ela vai falar. Quem foi que tirou a menor pontuação? 54,43. E a outra foi 55,40. Uma diferença de quanto? 97 centésimos. Menos de um segundo. Menos de um segundo. A equipe que tirou 54, que foi a vencedora. Qual foi? Quem vai desfrutar da água de coco a semana toda sem preocupação de sair uma do grupo? A Travequete. O que eu posso fazer por elas, como a produção mandou fazer, é dar a passagem delas de ônibus para elas irem embora, para elas estarem no palco do programa do Enio Carlos, para saber quem vai sair da equipe delas.
as completas que vão ficar agora incompletas. Elas não perdem por esperar, meu amor. Elas ganharam, mas comigo é salto na costela. Era pra ser nós que tinha ganhado, mas essas nojentas, essas imundas, mas que nada não. Mas é assim mesmo, né? Elas me pagam, vocês não perdem por esperar, o melhor está do mundo. Eu tenho classe, eu tenho classe, ó. Gostosa. Ela pede, ó, um arroqueiro na praia. Olha aí, pega a piscina, pega a toalha da mesa. Pega a toalha da mesa. Olha, tá faltando. Deixa eu falar a cara, que é tudo uma multa. Vai, leva de caixinha, leva a cara dela. Maiara. Tchau, Madibu! Tchau, Madibu! Tchau, Babazu! Tchau, Babazu! Tchau, Babazu! Vai, dá os caras e chegou pra levar elas ao carro de mão! Os caras no chão, não me Ainda bem que eu tenho mais uma semana de permanência no Glitter, galera. Graças a Deus, a gente foi vitorioso e vou passar mais uma semana no Glitter. Que falou mal do Neymar, chega pra lá. Ainda bem, amigas, mais uma semana garantida. Porque eu, querida, sou a rainha do camarote. Olha, vai ser mais uma semana, tá? Vão ter que me engolir. Ainda vou balançar muito nesse reality. Beijo, Maracanaú. É isso aí, como a minha amiga falou, vai ser muito balançado, vai balancei. Eu, vai ser muita areia de cemitério, ó, pra ser calcada. Tá ótima, que é a praia, sombra, água fresca, água de coco. Quando ela molhar, ela vai se mutar. Ai, mais uma semana no Glitter. Ou com as pernas depiladas ou não, eu tô aqui. E pra você, bebê, tô dormindo. Bem, Enio Carlos, essa foi a equipe que perdeu. O máximo que eu pude fazer por elas foi trazê-las até o ponto do ônibus pra elas pegarem a Topic pra ir embora. Sinto muito, mas vocês vão ter que ir embora de Topic, tá bom? Não, querida. Não, querida, é nada, a gente vai pegar carona. Nada, vocês perderam. Dá logo a mão aí, nós ó. Somos finas. Nós somos finas. Now this jungle is a street of walls, where people listen when money calls. Computer addicts.